Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo, pessoal, eu vou mostrar para vocês aí como ter Roblox de graça. Eu fiz um vídeo aqui já sobre esse assunto. Quem não viu ainda, eu vou deixar o link ou deixar o link fixado nos comentários, tá? Para vocês verem também essa outra forma aí. Então, são duas formas aqui que eu compartilho no canal com vocês de ganhar Robux de graça. Tá? Então, vou mostrar para vocês aí como que é o procedimento, beleza? Bom, a primeira coisa que vocês vão ter que fazer, vocês vão ter que entrar nessa página aqui, ó. Eu vou deixar o link na descrição, tá? Vocês vão entrar nessa página. E aqui a gente tem a opção para se cadastrar, clique aqui, tá? Para vocês se cadastrarem na plataforma que vai dar para vocês os Robux de graça, né? Para vocês fazer as tarefinhas lá e para vocês ganhar. Vocês vão entrar na opção, clique aqui. Aí que vocês vão fazer? Vocês vão ter que fazer o cadastrinho, pessoal. Só deixa eu voltar aqui antes que ele já entrou direto na minha conta. Vamos imaginar que vocês não tenham conta ainda. Vai aparecer essa tela aqui, tá? Aqui vocês vão clicar na opção Sign Up, tá? É, para se cadastrar, né? Se vocês quiserem se cadastrar com o Facebook, vocês podem utilizar esta opção aqui, ó. Ou com o Google, né? Vocês utilizam aqui. Ou até com a Steam dá para vocês se cadastrarem. Se vocês quiserem, tá? Agora, se vocês quiserem se cadastrar com um e-mail, tá? Vocês utilizam essa opção aqui, ó. Vocês vão colocar aqui o e-mail de vocês, né? Vão colocar aqui o e-mail, vão colocar um nome de usuário, tá? E aqui embaixo vocês vão colocar a senha, beleza, pessoal? Aí vocês vão marcar essa opção aqui também, ó. Não esqueça de marcar essa opção aqui, eu declaro que eu li o termo e tal. Aí vocês vão clicar na opção Sign Up, esse botãozinho verde aqui, tá? Aí vai ser enviado para o e-mail de vocês um link de confirmação. Vocês entram no e-mail de vocês e clicam no link de confirmação e tá tudo certo. Clicando no link de confirmação, você já pode fazer o login, tá? Agora sim, vamos voltar aqui para o meu perfil. Bom, aqui logo de início já pede, né, para habilitar as notificações, tá? Você ganha aqui 10 pontos, né? Esses pontos são chamados de gemas de alma, tá? Bom, eu vou colocar não, pessoal, mas se vocês quiserem já receber os pontos, vocês podem colocar em sim para receber os pontinhos, depois vocês desativam, tá? São 10 gemas, então, que vocês podem faturar aí só por habilitar essa opção. Bom, aqui na página inicial, como vocês podem ver aí, tem várias informações aqui, tá? Essas informações aqui, ó, eu posso utilizar para ganhar as gemas, né? As gemas de alma, tá? Vocês podem navegar aqui, ó, tem várias formas de ganhar. Só deixa eu ver, ah tá, isso aí mesmo, tá? Vocês vêm aqui, ó, por exemplo, vocês podem entrar no grupo aqui lá da Steam, ó, vocês ganham 5, entrar aqui no grupo do Facebook, ó, vocês ganham mais 5, seguir o perfil, tá, vocês ganham mais 5, do Twitter, né? Aliás, deixa eu ver se isso aqui tá funcionando pra eu poder, vamos ver aqui, vou completar, né? Ele vai me enviar aqui pro Twitter. Vamos ver aqui. Vou já desativar aqui o meu Adblock por enquanto. Vou aqui em seguir, ó. Beleza, já tô seguindo. Agora eu volto aqui e clico na opção verificar. Vamos ver se vai dar certo. Aí beleza, deu certo. Já contabilizou aqui, ó. Olha lá, ó, mais 5 pontos. Por completar, siga nosso perfil no Twitter, tá? Então tá aqui já. Então é isso, tem várias tarefinhas aqui que você pode ir cumprindo, ó. Instalar aqui o Opera GX, por exemplo. Esse daqui é para computador, né? Para celular não vai funcionar. Ó, você jogar aqui o World of Warships, que é um jogo, né? Ó, jogue pelo menos 7 batalhas e pegue seu primeiro navio de guerra. Então fazendo isso, você já ganha 320 gemas, ó. Aqui, ó, Prey Regal, tá aqui, é um jogo, né? Você ganha aqui 4.011, que tá dando bastante, hein? Vegas Plus, ó, tem várias tarefas aqui, vários jogos, né, que você pode instalar aqui pra ganhar. Tá, beleza, pessoal, acabou aqui, eu posso clicar em carregar mais, ó. Ele vai carregando aqui uma... monte de joguinhos aqui, ó, para você ganhar pontos. Dê um like no nosso Facebook 5, ó. Aqui, ó, tem um monte de coisa aqui, ó. Uma carrada de coisa mesmo.
Ainda posso clicar em carregar mais ainda, ó. Vai aparecer mais coisas, olha só. Então tem muita coisa, muita forma de ganhar pontos aí. Essa é uma vantagem muito boa dessa plataforma aqui. Tem uma infinidade gigantesca de você ganhar pontos. Ó, carregar mais aqui ainda. Ele vai carregar mais. Olha só. Instalar o Deezer. Vai jogar alguns joguinhos. Tem muita coisa aqui, muitos pontos dá pra ganhar. Ó, Rei do Pitaco tá aqui, ó. Muita coisa mesmo, hein. Ó, e tem que carregar mais ainda, não acabou ainda. Depois, pessoal, a hora que não tiver mais, ainda tem essas opções aqui ainda, ó. Comentar no fórum, criar um conteúdo, ou seja, criar um artigo, né? É, avaliar artigos, aqui usar a zona da TV, onde você assiste alguns videozinhos, você ganha uma gema de alma. Então tem várias formas de ganhar, ó. Vários jeitos aqui. Tá, beleza, mas e daí? Ganhei as gemas, o que eu vou fazer agora com as gemas? O que eu faço com as gemas para pegar os Robux? Beleza, pessoal, quando vocês tiverem mais ou menos aí umas 200 gemas, mais ou menos, vocês já podem trocar por Robux. Para isso que vocês vão fazer. Ó, eu tô aqui com 2.152 gemas, ó. Então posso já trocar por Robux aqui. O que vocês vão fazer? Vocês vão aqui em prêmios, ó. Aí vocês vão prêmios, daí vai aparecer outro pacotinho de presente aqui, né? Prêmios. Aí você clica nele. Aqui em tipo, pessoal, olha só. Aqui vai aparecer algumas já, né? Algumas, só que aqui, aqui ele já apareceu aqui, ó, Robux pra mim, ó. Mas caso não apareça pra vocês, vocês vêm aqui em tipo, coloca lá recargas de jogo. Clica, colocando aqui em recargas de jogo, ele já vai aparecer aqui pra vocês aqui alguma coisa aqui do Robux aqui, ó. Então já apareceu aqui a Robux, Roblox. Vocês vão clicar aqui. Então, se vocês tiver 32 gemas, vocês já podem trocar por um Robux, tá? Aqui 63 gemas por 2 Robux, 132 gemas por 5 Robux e assim vai indo, tá? 10 Robux, 225 gemas. Tá, eu acho que quanto mais você acumular, é melhor, tá? Vai sair mais barato no final das contas, tá? Beleza, mas vamos supor aqui então que eu queria pegar 32, gastar 32 gemas para pegar um Robux. Vou clicar aqui, ó. Vamos lá. Aqui vocês vão utilizar essa opção verdinha aqui, ó. Para pegar, para resgatar, né? Vamos clicar aqui. Beleza, ó. Um Robux, região global, plataforma, recargas de jogo. Receberás logo uma notificação referente ao teu prêmio. Vocês vão clicar aqui. Beleza. Aqui, ó, apareceu aqui, ó. O teu prêmio foi solicitado com sucesso. Tá, então ele vai demorar um pouquinho, né? Demora um pouquinho para vocês receberem. Então tá aqui, olha aqui, ó. Menos 32, prêmio solicitado, 1 Robux. Tá? Aqui tem uma guia de ativação, caso vocês tenham alguma dúvida, vocês vêm aqui em guia de ativação para ver como que faz, né? Então beleza, ele vai enviar um código para vocês, tá? Vai enviar um código para vocês. Aí, ó. Vocês vão pegar o código e vão ter que preencher o CAPTCHA, né? Aí vocês vão colocar o apelido de vocês no jogo, tá? E vocês vão ter que também entrar neste grupo aqui, ó. O link do grupo vai ser enviado para vocês. Vocês vão ter que ficar no grupo por 14 dias para poder conseguir resgatar o prêmio, tá, pessoal? Lá, ó. Siga o link para se juntar ao grupo do Roblox. Para receber o Robux, você precisa ser um membro do grupo por pelo menos 14 dias. Então, tem que se atentar a isso. Passo 6. Volte com o link do prêmio. Coloque o seu nickname e receba o seu Robux de graça. Então, é isso aí, pessoal. É bem simples. O mais trabalhoso é ter que esperar os 14 dias, né? Para vocês poderem receber, mas dá certo sim, beleza? Então, por esse vídeo é só. Qualquer dúvida, escreva nos comentários. Vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Beijo do nego.